Vai começar. Vai começar a viagem aí, ó. Ô, Fole. Vai começar a viagem pra Colômbia aí, ó. Jandir, Caduzinho, Fole. Acre, depois nós vamos pra... Pra onde, Cadu? Acre de novo. Volta pro Acre. Cubídia. É isso aí, galera. Vai começar agora. Bora. Vai, Xi. Manda um alô aí pra galera. Agora vai sair. Vai partir. Valeu. Josimito. É nóis. Bora.